Oi, pessoal da REN. Vamos iniciar a aula de história, então, do dia de hoje. Hoje nós vamos iniciar a unidade 6, com o título Conexões entre Campo e Cidade. É na sua apostila, na página 24 e na página 25. Sempre abordando, porque a unidade temática traz o título O Lugar em que Vivemos? Porque sempre está relacionado a modos de viver e as necessidades do ser humano, seja na área urbana ou na área rural. Esse conteúdo, pessoal, ele vai trazer para nós, assim, tem como objetivo, né, demonstrar os modos de vida rural e urbano, tanto na produção dos alimentos como no bem de consumo, né, o modo de vida das pessoas, que também vai ser retratado na relação entre o campo e os hábitos desenvolvidos na cidade. Por exemplo, se a gente falar no hábito de comer frutas, né? Você vai ao mercado para comprar as frutas. E daí, da onde vem essa fruta? Essa fruta, esse material, esse produto, ele é proveniente do trabalho do campo. Da mesma forma em que os moradores do campo, né? Eles precisam obter parte desses alimentos de uma forma direta do espaço urbano, né? Por exemplo, através do comércio, os caixas eletrônicos, as farmácias, ok? A unidade vai trazer, né, a relação primeiro dos transportes, depois nós vamos ver as relações culturais, ok? Eles se relacionam. Se nós pensarmos a conexão, o que é conexão entre o campo e a cidade? É a forma com que eles se relacionam, como eles estão ligados, mesmo apresentando diferenças em algumas coisas, né, adaptados diante da situação daquele lugar, mas também existem semelhanças. Tudo bem? Na leitura das páginas iniciais, então vamos lá. Nós temos apresentado aqui, olha só, o meio de transporte, que aqui no centro urbano não é muito comum para nós. Eles estão aonde? No barco, não é? Olha só, vocês já viram algum desses? Já chegaram a utilizar esse meio de transporte? Em determinadas áreas, né, esse meio de transporte é muito comum. Por exemplo, se nós pensarmos na população ribeirinha, né, elas usam muito esse meio de transporte. Já aqui, vamos pensar no centro urbano. Nós temos o quê? As ruas. Então, é uma movimentação muito grande de carros, caminhões, transporte coletivo, é uma maneira diferente de se locomover, ou seja, vamos pensar assim, a locomoção, o transporte existem nas duas áreas, porém, então isso é semelhante, porém em características diferentes. Então vamos lá, pega sua apostila na página 26 agora. Relações entre o campo e a cidade. Campo e cidade são espaços que sempre estiveram conectados, ligados um ao outro. Hoje, a maioria da população mundial vive na cidade. Há a maior concentração, né, de pessoas por espaço geográfico é na cidade. Mas conta a história que nem sempre foi assim, né? No Brasil, mais ou menos por meados da década de 1960, a população rural era maior do que a população urbana. Com a aceleração da modernização e algumas necessidades, por exemplo, a busca de emprego, a busca de melhores condições de vida, a cidade cresceu muito e isso trouxe a população do campo para a cidade, né? Devido, olha aqui, ó, a serviços diversificados, a questão de estudos de acesso à saúde, à educação, então é onde se concentra a maior quantidade, atrai, né, uma parte significativa da população. Por outro lado, né, no campo se tem outras características que também levam o pessoal urbano para a cidade. Por exemplo, são características diferentes, são objetivos diferentes. O pessoal da cidade se desloca ao campo com o quê? Procurando uma melhor qualidade de vida, tá bom? As condições de vida no campo, né, que estimularam a fixação da população na zona rural, até mesmo a migração.
e o retorno, quando as pessoas voltam para seus municípios de origem, em busca do que? Isso que a Rê falou, de melhor condição de vida, de uma rotina um pouco mais calma. Aqui na nossa página, nós temos aqui, por exemplo, né, exemplificado para vocês, uma escola do campo que oferece a educação de acordo com a característica do lugar. Uma atividade agroecológica, né, que consiste o quê? No modo de vida e saberes da população rural. Então, eles aprendem o que é necessário para uma condição de vida saudável no meio em que eles vivem. Como tarefa, crianças, vocês também vão realizar na página 26 esse jogo rápido, né? Que conhecimentos as crianças podem construir realizando atividades agroecológicas como a representada aqui. Então, olha só quanta coisa pode ser estudada aqui. Eles podem estar estudando ciências, material, eles podem estar estudando ecologia do lugar, da região onde isso foi produzido, cultivado. Eles podem estar estudando geografia, que tem a ver com o território, tá bom? Então, o que a gente precisa pensar é que é importante esse desenvolvimento, né, seja escolar, enfim, mais adequado à característica, ao modo de vida daquelas pessoas. Na página 27, ó, circulação de pessoas, culturas e mercadorias. Então, aqui a gente vai ver um pouco dessa conexão. Por quê? Porque eles estão interligados. Uma área depende da outra. Atualmente, a comunicação entre campo e cidade é ainda maior, pois as distâncias parecem ficar mais curtas com o avanço da tecnologia e da comunicação e dos transportes. Além disso, há uma grande circulação de pessoas entre os dois espaços. Tanto no campo quanto nas cidades, existem pessoas que trabalham e estudam em áreas distantes dos locais e de suas residências. É muito comum pessoas que vivem em áreas rurais estudarem em escolas da cidade. Também há inúmeros trabalhadores que moram nas cidades e trabalham no campo, realizando atividades agropecuárias. Então, a retorna a frisar isso para vocês, que mesmo, né, habitando, residindo, enfim, em áreas, há um deslocamento muito grande de troca de pessoas para exercer determinadas atividades nessas áreas, né? Pessoal da cidade vai para o campo, pessoal do campo também vem para a cidade. Há ainda aquelas pessoas que vivem no campo e que se deslocam com frequência à cidade mais próxima, a fim do quê? De comprar produtos industrializados no dia a dia. Em alguns locais, a travessia é feita de barco, aquela que nós vimos na leitura das páginas iniciais, né, pessoal? Ônibus, balsa. Quem sabe o que é balsa? Quem já viu? Eu tenho certeza que alguns já passearam de balsa. Balsa nada mais é, olha o nosso glossário aqui, de um meio de transporte flutuante. No litoral, né, em Santos, tanto o litoral norte quanto o litoral sul, nós encontramos esse tipo de travessia. Também as carroças, bicicletas e carros, enfim, todo meio de transporte. Cada um é mais utilizado de acordo com a característica. Então, vamos voltar. O que nós falamos sobre os centros urbanos, né? Aqui nós usamos muito carro, moto, ônibus, bicicleta. No campo, eles também utilizam os carros, as motos, porém outros meios de transporte. Por quê? Por causa da característica do lugar, né? Que é a carroça. Por que a balsa? Porque é numa região litorânea, ok? Olha o exemplo aqui. Nas regiões rurais, a carroça é um meio de transporte muito utilizado. Também como tarefa, vocês vão realizar a sessão jogo rápido desta página, tá bom? E aí questiona, né, a questão se você já fez alguma viagem, né, se você tenha feito, o nome do lugar que visitou. Se não viajou, pense em algum lugar que você gostaria de conhecer, ok? Tudo bem? Então, nós observamos, né, nessa introdução do capítulo, novamente retomando, que há uma conexão, porque isso não são coisas distintas. Por quê? Então, vamos pensar, um município
ele pode ser formado e é formado tanto como pela área rural, como pela área urbana. E essas áreas estão interligadas, conectadas entre si, seja através das necessidades, através dos produtos, né? Produto, por exemplo, você, uma maçã, ela pode ser consumida in natura. O que que é isso? É natural, né? Ou ela pode ser consumida depois de um processo industrializado, depois de ser transportado para a cidade. Então, ele é cultivado, desenvolvido, preparado, né? Ele é cultivado na área rural, depois ele é transportado para a área urbana, onde se concentram as indústrias, passa por um processo de industrialização e é transformado num outro produto, ok? Muito bem, realizem as tarefas então e a gente continua na próxima aula. Um beijo, bons estudos para vocês!